provavelmente bateu no pé da árvore. Por conseguinte, o carro acabou capotando por duas vezes. O banco traseiro do veículo, que indica pra gente nesse momento que realmente esse carro veio descambando de lá pra cá e caiu dentro do rio. Algumas características que foram repassadas pelos parentes da Tatiane condizem com o que foi achado hoje aqui no Rio Uberabinha. Olá, seja muito bem-vindo. Bom dia para você. O nosso Balanço Geral começa trazendo o desfecho de uma história. Uma das buscas mais difíceis feitas pelo Corpo de Bombeiros, uma das histórias que trouxe para a gente, jornalista, e você também, você que acompanha o nosso jornalismo aqui na tela da TV Paranaíba, o nosso Balanço Geral, uma das buscas mais dramáticas pelo corpo da Tatiane. Esse acidente que aconteceu há uma semana. E a gente traz para você em primeira mão as informações dessas buscas que foram feitas. O local exato onde esse corpo foi encontrado e vamos mostrar também aqui na tela do nosso Balanço Geral agora para você. O vídeo feito por câmeras de segurança que joga à luz aquelas dúvidas que tinham onde exatamente o carro havia caído. Veja o vídeo feito por câmeras de segurança, esse circuito que mostra o momento do acidente. A nossa equipe pontuou para você aí nessa bolinha branca, você está vendo lá que tudo aconteceu na madrugada? É o carro descendo ali pela Avenida Getúlio Vargas e na imagem a gente percebe o momento em que esse carro sai da pista e cai na ribanceira. Dá para a gente ver inclusive o farol em meio à mata, no momento em que esse veículo entra ali, bate ali na calçada e logo em seguida a gente percebe esse carro sumindo em meio ao matagal. Esse flagrante para você aqui na tela do nosso Balanço Geral. Você que está acompanhando essa história desde a semana passada. Há 7 dias, muitas buscas feitas ao entorno, ali ao longo de 15 quilômetros no Rio Uberabinha. E até que enfim, porque a família já confirmou, o corpo encontrado em uma região conhecida como Usina dos Martins, o corpo encontrado seria o corpo da Tatiane, de 40 anos, que caiu no Rio Uberabinha, aqui na zona urbana aqui da cidade, ali na Avenida Getúlio Vargas, e esse corpo estava desaparecido. Essa mulher estava desaparecida. Hoje, no nosso Balanço Geral, você vai acompanhar, junto comigo aqui ao vivo, na nossa programação, o trabalho do Corpo de Bombeiros no local e, principalmente, as circunstâncias dessas buscas e te ajudando a entender, principalmente, a dificuldade que foi desses militares para encontrar o corpo dessa mulher e, claro, esse trabalho fundamental que vem trazer um acalento, infelizmente, da pior maneira possível, para a família, uma resposta para a família e, principalmente, dando condições às autoridades agora para concluir essa investigação. Você está vendo aí esse vídeo feito por câmera de segurança em primeira mão nas redes sociais da TV Paranaíba. Em primeira mão, esse vídeo feito por câmeras de segurança. Nossa equipe foi lá e conseguiu esse vídeo para você entender. Porque havia a possibilidade desse carro ter caído em um outro ponto. E esse vídeo agora vem ao encontro daquilo que nós já vínhamos noticiando aqui, mostrando para você o ponto onde o carro caiu. E hoje nós vamos desvendar as dúvidas sobre como é que ela caiu na água, por onde é que ela passou, ela foi arremessada ou não, as circunstâncias ao longo do rio, principalmente a dificuldade que esses militares tiveram no Rio Uberabinha para conseguir, de uma vez por todas, encontrar o corpo da Tatiane. Uma semana depois, os bombeiros encontraram o corpo de Tatiane Matos. Olha, ela foi encontrada na usina dos Martins, na zona rural aqui de Uberlândia. A mulher encontrada estava com o rosto desfigurado e bastante inchada, infelizmente, 7 dias dentro do drago. Os militares não identificaram sinais aparentes de violência. É uma informação importante, mas a nossa equipe foi lá, acompanhou o trabalho das buscas do Corpo de Bombeiros e a gente vai ver agora juntinho essa reportagem completa.
corpo de uma mulher foi localizado no fim da tarde na barragem da usina dos Martins. Os bombeiros de Uberlândia estavam no local durante o sétimo dia de buscas pela Tatiane Regina de Oliveira Matos, desaparecida desde a madrugada do último dia 16, após um acidente em que o carro dela caiu da Avenida Getúlio Vargas, no Rio Berabinha. Os militares já estavam prestes a encerrar os trabalhos deste domingo, quando avistaram um corpo boiando próximo às comportas da hidrelétrica. Devido à chuva que teve mais cedo em Uberlândia, a vazão da represa estava muito alta e houve até necessidade de correr e pedir para fechar as comportas devido ao risco do corpo descer pela Cachoeira do Martins. A mulher encontrada estava com o rosto desfigurado e bastante inchada. Os militares não identificaram sinais aparentes de violência. Aparentemente, o corpo não apresentava nenhum sinal de violência e a Polícia Civil se absteve de comparecer ao local, visto que a situação não se arremetia a nenhuma agressão à vítima antes da morte. Segundo os militares, o corpo foi encaminhado ao Instituto Médico Legal de Uberlândia para ser necropsiado. Devido ao estado da vítima, não foi possível, no momento, dar certeza de tratar-se da Tatiane. No entanto, os bombeiros têm elementos para já interromper as buscas pela vítima do acidente. Algumas características foram repassadas pelos parentes da Tatiane, condizem com o que foi achado hoje aqui no Rio Berabinha. Tanto as vestimentas quanto o sexo, que deu para constatar que era um sexo feminino e ela utilizava calça jeans. Foram exatos 7 dias de buscas e, ao que tudo indica, este corpo do sexo feminino encontrado aqui na barragem da usina dos Martins por volta de 4 horas da tarde pode pertencer a Tatiane. Do local do acidente até aqui são aproximadamente 15 quilômetros. E durante todo este percurso do rio, o Corpo de Bombeiros enfrentou diversas dificuldades, a começar pela profundidade do rio em diversos pontos. É muito profundo e também esse local é de difícil acesso. Por terra, a distância é de 24 quilômetros. Para chegar, foram 12 quilômetros de estrada de terra. Na área da usina, ainda mais complicado. Até mesmo o carro da funerária precisou do apoio dos militares para conseguir sair. Mas ainda mais difícil foi o trabalho dos mergulhadores. Segundo os bombeiros, o curso do rio é cheio de remanso, obstáculos, uma forte correnteza, água muito turva e, em alguns pontos, é bem profundo. O rio Berabinha aqui nessa região tem em torno de 7 a 10 metros de profundidade. E tem bastante galhada. E a água, além de ser muito poluída, ela tem uma grande velocidade de descida aqui no leito do rio. E posteriormente, a gente até parabenizou a guarnição por ter achado finalmente o corpo. Foi um trabalho realmente muito difícil. A nossa equipe no local acompanhando, você está vendo aí as imagens feitas pela nossa equipe de reportagem. Um ponto ali onde os militares já perceberam, depois de tantos dias, né, de quase uma semana de buscas, as buscas foram concentradas nesse local, nessa usina da região usina dos Martins, onde você está vendo aí o corpo dela foi encontrado ali próximo a uma das comportas, segundo os militares. Então fizeram esse trabalho de recolhimento do corpo do local. Esse corpo foi encaminhado para o IML, onde alguns exames estão sendo feitos, mas a gente já adianta que a própria família já reconheceu aí que é realmente o corpo da Tatiane.